Comunidade chinesa balon halo luto halo rajtado iha área Marconi. Mas que antes né, ministro de justiça ho equipa tung ona ho de defender rai iha área tasi ibon Marconi nian, no der propriedade estado nian, mai be iha fim de semana foi na lais né, comunidade chinesa balon halo ona luto haleu barai referem. Tur comunidade domingo Simões Teten, comunidade de aldeia 04 Marconi, se cooper ho estado, a tumuda sai chinesa nebe ocupa rai estado referem. Teja o que é o qua a me defende na bateria ele não estava entregando na estado. A minha atu rende de estado atu mais halo boa turma né para atu ba comunidade em geral lá se ba privado é mais dinheiro. Se privado é mais dinheiro, mas agora sou hilo a me defende na bateria a me chega entrega. O inchado da minha ira não se dá entrega para a mãe da tua alba na privada. Né? Rai está no minha. Cronologia. Quando a rai não é nai, né? É mais tênue que é mais ia, mas how há tênue o tua ali. Ao lá para conta, mas how quanto boa tênue bem que o Uruk Hauchimuchi, senhor administrador Rubem Brás. Momento na Bahia 2000, how minha mão ali, mão ali na Nara Abdula, a minha do Halo, lo que bem, a tu lo que bem que ele diz, né? A tu tia aí. Kalau am nak hari ini cai ni dua, oh ya umai tar hantar ni cuan cuan dua ribu belas mai hanya kerana tak mesti pada napa mai tawa mai aje usah cai am nak dua ni hujan cai, kata saya ni am nak hari cai dah ni, cuan cuan dua am nak dua hari aktif dah dua ni ni tu loket banker tambal bayi ni, ni usah cai disculpas am nak dua kata saya ni am nak dua komplain tambal ni ni program apa, munisipu ni uruk cerak munisipu, distritu ni ni atau halupa jardim infantil, ba comunidade, tirar né, isso se eu chego mas é menino matheus tu faz isso né, bem menino a alfa poli, menino a bahar fal faz isso tinha que chorar né, bahar né, né é maca, am bahar falia bem, agora então é isso então bahar bah. Além de né, liu-se plenária segunda semana né, deputada senhorte Fernanda Lai, mos preocupa o chinesa balun né, bem o brani ocupa o estado e a rai Marconi. Rai pedaço que dá né, bah né. Tuir, minha cronologia, né bem, a minha companhia, catacrai neni estatuto hanesan ho Costa Nova. Ora, Costa Nova ia momento na ba, cidadão ida maluga ba, compão na Austrália, para o da halo sirania residência. E cusmai, estado bafoti, catacne de hanrai estado. Como é possível? Kapling ida iha centro dental 333 e kusmai fofal ba cidadão ida sai rai privado e a tua luga ba ima estrangeiro. Uso ba Ministério da Justiça, terras e propriedades para a rede de aclei rai nia, para bela halo manipulação. Hau desconfia, e mané serviço a moto com agentes estado nian prato, halo contrato ba rai. E mané uluk hela ia fatuhada, nia rai mak uluk sols aluga, nia fantia, ni bahela e bali, e agora nia mai ho diploma ida katak dehan rai neni niang. Ia 1984 haumus hola rai ena ba, rai nai fahet yotona kapling, i rai ne rai estadu niniang. Governo ia tinang hira liuba ia governação anterior lafo atau aluga bahala bomba gasolina tamba deha rai estado. Tão notícia na pública, zé ministra consegue retam confirmação russi chinesa refere tamba la disponível. Tomé da Silva, GMN.